Eu acho que a galera acostumada com os filmes do Snyder vai olhar para a primeira parte desse filme e dizer cores! Então, maluco, mulher fucking maravilha aqui chegando nas telas, estrelando Gal Gadot como a Mulher Maravilha. Nós já tínhamos aí um glimpse dela em Batman vs Superman. Também temos o Chris Pine como esse cara que chega na ilha e tudo mais, sendo perseguido por alemães. E onde a nossa protagonista, a Mulher Maravilha, vive. E depois dos dois se encontrarem, tudo vai se desenrolando para que a Mulher Maravilha tenha a decisão de: será que eu realmente devo lutar pela humanidade e tudo mais? E é isso, sem dar spoiler. Cara, a parada é realmente que eu vou dizer aqui: esse filme é muito bom, cara, comparado a todos os filmes do universo da DC até agora. Tipo, muito, mas muito bom. Primeira parte, nós temos a ilha onde a Mulher Maravilha tá. A questão do cenário, como as coisas são, como você vê, é tudo tão lindo, tão colorido, tem sim um contraste com o mundo real, sabe? O mundo da Primeira Guerra Mundial, onde o resto do filme toma conta. Essa parte do filme foi muito foda pra mim. Única coisa que eu não gostei muito foi a porra da meninazinha que faz a princesa Diana pequena. Não é muita parte do filme, mas Jesus, cara, ela é muito ruim, a pivetinha. Jesus, não. A primeira cena de luta do filme é aquela que nós vemos no trailer, que seria a da praia e tudo mais, onde os alemães vêm. Toda a parte da ação durante o filme todinho é muito bem dirigida, na minha opinião. É uma das partes que você vai ver o filme e dizer: puta merda, que foda, cara. E essa é a parte também que eu aí vou tirar um pouquinho. Porque em algumas partes, não todas, lógico, mas em algumas partes eu senti que a edição era muito louca. De, tipo, tinha muitos cortes e você simplesmente olhava pra uma pessoa 5 segundos e cortou, e cortou, e cortou, e cortou. Não acontece o tempo todo, mas é uma coisa que de vez em quando ali aparece. Tirando isso, as partes de ação são um grande ponto do filme e são muito fodas. Tirando a última batalha, que é basicamente vamos fazer um filme Final Fantasy aqui, de tanto CGI que aquela porra tem. Não, o filme todinho tinha esse tanto porque agora tem. É porque não precisa de CGI, o Snyder. Outra coisa interessante sobre o filme é a química da Gal Gadot com o Chris Pine. Nós vemos os dois personagens interagindo e o Chris Pine, o personagem dele, reagindo às coisas que estão acontecendo ao seu redor, que a Mulher Maravilha tá fazendo. Ele fica tipo: caralho, mano, que porra é essa? Ou quando ela tá falando pra ele, explicando toda a história, ele: meu irmão, ok. A Gal Gadot como a Mulher Maravilha, pra mim, ela faz um trabalho muito foda em trazer aquele senso de inocência. Não como uma mulher idiota, entendeu? Na maioria desses filmes, onde uma mulher sai de um lugar e vai pra outro, ela fica toda: ah, meu Deus, eu sou tão legal e inteligente, mas agora o filme tem que me forçar a ser uma retardada. Você sente que ela realmente não compreende muito aquele mundo novo, que seria a parte da Primeira Guerra Mundial. Ela não compreende, ela fica meio, tipo, confusa. E ao decorrer do filme, nós vemos ela tentando entender essas facetas da humanidade. Tem a guerra, mas tem o personagem do Chris Pine, tem os outros personagens que compõem, tipo, o esquadrãozinho dela e tal, que também, pra mim, representam certas facetas, sabe, da humanidade, em cada uma das suas personalidades. Outro ator que eu vou dizer que é uma merda é o cara que é um índio lá. Não. Outra coisa que eu gostaria que o filme tivesse é que as cores da Mulher Maravilha fossem um pouco mais brilhantes. Não muito, né? Lógico. Porque realmente ia parecer um personagem de desenho. Porque realmente quando entrou na parte da Primeira Guerra, você viu a Snyder chegando lá. Não, vamos escurecer isso daqui, vamos escurecer. Não é realmente alguma coisa que vá, oh meu Deus do céu, a coisa pior do filme. Não, não é. Falando em personagens de desenhos, vamos lá pros vilões, cara.
Nossa, eu vou falar aqui de dois vilões, sabe? Que seria a Dr. Poison, que é a mulher lá mascarada e tudo mais, tem um negócio com gás e veneno. E ela, ah, meu Deus, eu gosto de veneno. E tem um maluco que é um general lá, whatever, sabe? Que, incrivelmente, depois de pesquisar um pouquinho, ele realmente foi um general de verdade. Então, ok, nada disso importa, porque eles basicamente são personagens da Hanna-Barbera desse filme. Se você poderia tirar um paralelo com filmes da Marvel, é esse paralelo que eu acho que seria o mais próximo. Onde os personagens do filme da Marvel, em questão de vilões, são tudo uma porcaria, entendeu? Na maioria das vezes. E esse também não é diferente. Os vilões mega superficiais, você realmente olha pra eles e, bem, eles são maus e é isso aí. Tem uma coisa que eu acho que não é spoiler, que acontece lá pro final do filme, que eu me incomodei foi com a escolha do ator. Porque não é uma escolha muito boa. Você não sente aquele temor, sabe? Você não sente aquele, vixe, meu irmão, esse cara é foda e tal. Eu não vejo muito como um cara como o Zack Snyder, ele não poderia ter chegado e, mano, vamos pegar o maluco dos 300 aqui e vamos tacar nesse papel e pronto, entendeu? Vamos pegar um cara do 300, whatever. Qualquer cara que fala naquele filme, ele é um vilão, cara. Ele é basicamente um vilão. Você, tipo, tá com eles, ah, morte, destruição. Pega um cara deles, bota, substitui por esse ator de bosta. Melhora bastante o personagem, porque o visual dele eu gostei, muito foda, bem legal mesmo. Acho que a maioria de vocês não sabe dar nada do que eu esteja falando aqui, mas é um personagem muito importante para a trama como um todo. Então eu acho que essa parte do ator é que faz ele ser fraco, a aparência dele, pelo menos, na minha opinião, né? Tirando isso, o resto do filme, cara, que é mais ou menos 2 horas e lá vai chibatada, é puro entretenimento. Bom, você vai olhar, vai assistir o filme, e se você realmente não for, por exemplo, que nem eu, que foi lá e queria achar alguns defeitos, você vai, meu irmão, esse filme é muito foda. Mas, sem mais delongas, vale a pena assistir Mulher Maravilha? Sim, cara. Muito. Mas muito mesmo. Apesar de que sim, na minha opinião, algumas oportunidades foram realmente desperdiçadas aí, na minha opinião, em questão de inspiração. Que sim, o filme traz essa parte de inspiração. Mas eu acho que poderia ser um pouco mais forte pela personagem se destacar bastante na hora da batalha, por exemplo. Isso talvez tenha sido um pouquinho aí deixado de lado. Mas a ação é muito boa, tirando algumas partes da questão da edição e tudo mais. A parte moral mesmo da Mulher Maravilha, de ela ver as facetas da humanidade, como tudo é merda e como tudo é muito bom, isso é legal, cara. Isso faz com que você sinta que ela é a personagem que ela é. Você não precisa realmente não conhecer muito da Mulher Maravilha, só saber ela de por cima, e você vê que aquela é a Mulher Maravilha. Diferentemente, sei lá, de... o resto. E pois é, mano, não se esqueça de clicar nesses dois vídeos aqui para lugar de vestidos contrários e tudo mais. Eu vou botar aqui embaixo o que você achou do filme Mulher Maravilha. Se foi bom, se foi ruim e tudo mais. Com as partes que você achou mais foda, as partes que você achou mais ou menos. Também se inscreve no canal e tem o site Multiverso Geek na descrição do vídeo.